Olá pessoal, essa aula é uma aula sobre macromoléculas orgânicas ainda, e hoje nós vamos falar especificamente dos lipídios. Os lipídios, gente, são substâncias orgânicas, né, insolúveis em água e solúveis em outros solventes orgânicos apolares. São moléculas apolares, sem carga elétrica, mas que apesar da insolubilidade em água, do fato de serem moléculas apolares, são de extrema importância para os seres vivos. O primeiro grupo de lipídios que nós vamos estudar é o grupo dos glicerídeos. E os glicerídeos, eles são formados a partir da união do glicerol mais ácidos graxos. Se ele se une a um ácido graxo, eu tenho um monoglicerídeo. Se o glicerol se une a dois ácidos graxos, eu falo do diglicerídeo. E se esse mesmo glicerol interage com três ácidos graxos, a gente tem os triglicerídeos. Vamos falar um pouquinho desses conceitos, né? O que é glicerol? O que é ácido graxo primeiro? O glicerol, gente, é uma molécula de álcool cujas moléculas apresentam três carbonos e três hidroxilas, que são três grupos OH. Então, a gente está vendo aqui, ó, um, dois, três carbonos estão ligados a uma hidroxila, cada um deles. E lembrando que o carbono, como ele faz quatro ligações, as outras ligações desse glicerol são completadas com hidrogênio. Então, os da extremidade se ligam a dois hidrogênios e esse do meio vai se ligar a um hidrogênio. Então, essa molécula de glicerol, ela vai interagir com a molécula do ácido graxo. Quem que seriam os ácidos graxos? Os ácidos graxos são hidrocarbonetos de cadeia longa. Então, lá na química, com a Jane, vocês já devem estar estudando os hidrocarbonetos, né? Então, eles são formados a partir da união de carbonos ligados entre si, e as ligações complementares são completadas com hidrogênios, né? Esses hidrocarbonetos de cadeia longa, eles têm nas suas extremidades uma molécula de C-OH, que é um ácido carboxílico, né? E esses ácidos graxos, eles podem ser formados a partir de cadeias carbônicas insaturadas ou de cadeias carbônicas saturadas. Vamos lembrar lá desse conceito da química, né? Que uma molécula ela é insaturada quando ela tem ligações duplas ou triplas na sua constituição. E, em decorrência dessas duplas ou triplas, essa molécula acaba sofrendo uma curvatura. Então, aqui, por exemplo, a gente tem uma molécula, né, de hidrocarboneto de cadeia longa, contendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 carbonos, né, que tem a presença de duas ligações duplas, ou seja, duas insaturações, e na extremidade um C-OH. Esse outro ácido graxo aqui, ó, é formado a partir da união de um hidrocarboneto com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carbonos, que tem somente ligações simples entre esses carbonos, ligados aqui a um C-OH. Né? Então, a gente tem essa variedade desses ácidos graxos, né? Lembrando que quando a cadeia carbônica é saturada, só existem ligações simples, a molécula acaba assumindo, né, essa linearidade aqui. Então, vamos falar agora, né, da formação do glicerídeo em si, que vai ser essa ligação entre esse glicerol e o ácido graxo. Lembrando que se o glicerol interage com um ácido graxo apenas, é um monoglicerídeo. Se ele interage com dois, é o diglicerídeo. Se ele interage com três, é o triglicerídeo. Aqui a gente está vendo a formação de um triglicerídeo, que esse glicerol aqui, ele está interagindo com três moléculas de ácido graxo. Como é que se dá essa interação? O ácido carbônico lá do ácido graxo vai perder o seu grupo OH, enquanto a hidroxila do glicerol vai liberar o hidrogênio.
H mais OH é água, né? Então, na formação dessa ligação éster aqui, ó, entre esse carbono e esse oxigênio do glicerol, eu tenho então a liberação de uma molécula de água. Como são três moléculas de ácido graxo interagindo aqui com esse glicerol, eu tenho a perda de três moléculas de água para a formação de uma única molécula de triglicerídeo. Esse aqui, então, é mais um exemplo de síntese por desidratação, né? No qual, para formar uma molécula de triglicerídeo, um glicerol mais três ácidos graxos vão liberar três moléculas de água. Os glicerídeos, gente, eles podem ser os óleos e as gorduras, né? Isso vocês trazem de senso comum. Os óleos, eles são líquidos à temperatura ambiente, enquanto todas as gorduras que vocês conhecem, eles são sólidos à temperatura ambiente, né? Esse estado físico, ele está ligado justamente à estrutura do ácido graxo que forma esse glicerídeo, né? No caso dos óleos, os ácidos graxos, eles são insaturados e a presença dessas duplas ou triplas ligações acaba favorecendo a consistência líquida à temperatura ambiente dessas moléculas. Já as gorduras, como elas são formadas apenas de ácidos graxos saturados, que só têm ligações simples entre si, a consistência que essas gorduras assumem é sempre sólida à temperatura ambiente, né? Mas vocês podem me questionar assim: ah, professora, e a margarina? A margarina, ela é um óleo vegetal que é sólido à temperatura ambiente. E a margarina é sólida por quê? Porque lá na indústria eu pego um óleo vegetal e eu submeto esse óleo vegetal a uma reação de hidrogenação. À medida que eu somo hidrogênios nesses ácidos graxos insaturados, eu transformo eles, né, industrialmente em ácidos graxos saturados. Por isso que a margarina é um óleo vegetal sólido à temperatura ambiente. Os glicerídeos, eles são, né, a principal reserva energética lipídica dos seres vivos. E as fontes, né, e os locais onde a gente encontra esses glicerídeos podem ser representados pelas sementes, né, oleaginosas, então a soja, as castanhas, as amêndoas, e isso quando a gente fala, então, de exemplares no reino vegetal. E lá no reino animal, os animais, eles armazenam, né, esse lipídio lá no tecido adiposo. Esse tecido adiposo, geralmente, ele está na região abdominal dos animais. E nos indivíduos do sexo feminino, geralmente, então, esse tecido adiposo, ele vai auxiliar também na modelagem do corpo e na formação da mama e dos glúteos. Vamos falar um pouquinho agora do segundo grupo dos lipídios, que são as ceras. As ceras, elas são formadas também a partir da soma de um álcool, diferente do glicerol, unido a várias moléculas de ácido graxo. E essas ceras, elas são todas sólidas à temperatura ambiente e insolúveis em água, né? Dentre as ceras, a gente pode citar o cerúmen, que forma a cera do pavilhão auditivo, né? A cera de ouvido. E a função dessa cera no nosso organismo é proteger contra a entrada de agentes estranhos no nosso conduto auditivo, que é extremamente sensível, né? Essas ceras, elas também podem formar uma película que reveste folhas. E o objetivo das folhas que têm essa película, né, de cera espessa é impedir ou dificultar a evaporação excessiva de água, né? Então, nós, quando a gente transpira através dos poros da nossa pele. No caso dos vegetais, a transpiração ela vai acontecer a partir dos estômatos presentes lá nas folhas, né? Os estômatos, eles são como poros. Então, quando a planta investe na produção dessa cera e ela deposita sobre as folhas, ela vai dificultar a perda excessiva de água através da abertura desse estômago, né? Isso é uma estratégia de sobrevivência que muitas plantas vão adquirir naqueles ambientes em que a água ela é escassa em alguma
época do ano, né? Ou ela não vai estar disponível no solo na forma líquida. Então, para preservar a água dentro do corpo dela, ela investe na produção de cera. As aves, especificamente, elas também, né, têm a habilidade de produzir uma cera lá na glândula presente no bico, né? E essa cera, ela é então repassada às penas dessas aves e vai acabar impermeabilizando as penas, né? Essa impermeabilização das penas das aves é extremamente importante no período de chuva, né? Porque isso vai garantir que a ave ela não tenha um ganho de peso substancial, apesar de estar muitas vezes exposta a um ambiente chuvoso, favorecendo então a manutenção do voo. E também essa cera presente nas penas das aves nadadoras vai acabar impedindo, né, a absorção da água. E isso vai favorecer a natação, né? E não o afundamento dessas aves. O terceiro grupo de lipídios que a gente vai estudar é o grupo dos esteroides. Os esteroides, eles são formados, né, por átomos de carbono ligados entre si, formando quatro anéis. Então, aqui embaixo a gente tem uma estrutura química do esteroide mais comum, mais importante para os seres vivos, que é o colesterol. Ele é formado a partir da união, né, desses carbonos aqui, ó, formando quatro anéis, né? Então, essa estrutura química aqui é comum a todos os esteroides. O exemplo mais comum é o colesterol, mas a gente vai encontrar também esses esteroides nos hormônios sexuais, né? Então, a testosterona, a progesterona, o estrógeno, são aqueles hormônios que garantem as características sexuais secundárias, e os hormônios das glândulas suprarrenais, né? Então, o cortisol e a aldosterona. Quais são as funções, então, do colesterol no nosso organismo? Ele vai estar presente nas membranas das nossas células, né? Favorecendo aí uma flexibilidade dessas células. E isso vai garantir que as células elas tenham maleabilidade, tá? Uma característica importante que eu gostaria de ressaltar é que a célula vegetal ela não possui colesterol, né? Então, há algum tempo atrás, né, os nossos serviços de regulamentação aqui no Brasil, eles puxaram, de certa forma, a orelha da indústria de alimentos, porque algumas marcas estavam estampando na embalagem dos óleos, dos azeites, né, isento de colesterol. E aquele comprador leigo, né, que não tem muita instrução, muitas vezes, quando ele se via em dúvida com relação à compra ou não de um determinado produto, se ele via essa informação, ele acabava optando pela compra daquela marca. E aí, verificou-se o seguinte, que era uma propaganda enganosa, né? Porque se os vegetais, eles não possuem colesterol, todo óleo de origem vegetal, ele vai ser isento de colesterol. Então, essas marcas elas foram penalizadas e elas foram obrigadas, então, já que elas queriam estampar, né, nos seus rótulos que o produto delas era isento de colesterol, colocar observação: isento de colesterol, como todo óleo de origem vegetal, ok? E quais as demais funções que a gente pode atribuir ao colesterol? Ele é importante na produção da bile. A bile, ela tem uma função importante na emulsão ou emulsificação das gorduras. Então, quando a gente consome alimentos muito gordurosos, esses grandes blocos de gordura vão sofrer a ação da bile lá no duodeno, né, que é a primeira porção do intestino delgado, e vão favorecer a fragmentação desse bloco de gordura em bloquinhos menores. Isso aumenta a superfície de contato para a atuação das enzimas, ok? Ele também é precursor da vitamina D, que é o calciferol, que é importante vitamina que vai evitar o raquitismo, né? Então, eu preciso de colesterol e de exposição à luz solar para conseguir produzir vitamina D em níveis normais, né? Como a gente já disse, é precursor dos hormônios sexuais, né? Então, a testosterona, o estrógeno e progesterona são produzidos
desde que a gente tenha colesterol em níveis normais no nosso organismo. Eu chamo atenção aqui para os veganos, né? Os veganos são aqueles indivíduos que não consomem nenhum produto de origem animal. E aí o que acontece? Esses indivíduos, quando eles nascem numa família vegana e crescem nessa situação, né? Muitas vezes, na idade adulta, eles têm problemas com relação à produção desses hormônios sexuais. Então, esses indivíduos, muitas vezes, quando eles querem ter filhos, né, vai se fazer uma pesquisa e se descobre que esses indivíduos eles são de baixa fertilidade, né? Geralmente, um casal que está tentando engravidar, que não usa nenhum método contraceptivo, é normal que dentro de 1 ano de tentativas ele consiga engravidar. Quando passa desse tempo, geralmente o médico solicita alguns exames para tentar esclarecer, né, qual que é a causa da infertilidade. E muitos casos de indivíduos, de pesquisa em indivíduos veganos, né, se descobre que essa infertilidade, ela geralmente está associada a uma baixa produção desses hormônios sexuais. E aí, nesses casos, é indicado, né, a suplementação desses hormônios para que esses indivíduos consigam alcançar o objetivo deles, né, que é engravidar. Com relação à outra função, né, do colesterol, a gente pode citar que ele também é um importante precursor dos hormônios da suprarrenal, né, que é o cortisol e a aldosterona. Então, se eu tenho colesterol em níveis normais, eu também consigo produzir esses hormônios, né? Como que a gente obtém então o colesterol? Eu já dei uma dica, né, para vocês. A maior parte do colesterol do nosso organismo ele é obtido através da nossa dieta, né? Então lá no nosso intestino a gente vai ter a habilidade de absorção desse colesterol, mas a gente também consegue produzir uma pequena quantidade lá no fígado, né? E o colesterol, gente, como vocês puderam ver, eu apresentei inicialmente as funções para vocês entenderem, né, a importância desse colesterol, para depois a gente falar dos problemas associados a ele. Por quê? Quando a gente leva em consideração as informações do senso comum, geralmente vocês enxergam o colesterol como um vilão, né? E não necessariamente. A gente está vendo que ele tem aqui, né, 4 mais uma função que a gente falou na página anterior. Importantes funções para o nosso organismo. Mas esse colesterol, ele é transportado pelo nosso sangue na forma de LDL, que é a lipoproteína de baixa densidade. E essa lipoproteína de baixa densidade, em excesso no nosso sangue, ela vai oxidar, ela acaba se depositando na parede dos vasos e pode ocasionar aterosclerose, que é o enrijecimento das paredes dos vasos, né? Aqui a gente consegue exemplificar isso melhor, né? Então, as lipoproteínas de baixa densidade são conhecidas vulgarmente, né, como colesterol ruim. E elas auxiliam na formação das placas, né, nas paredes dos vasos. Então, ele acaba se depositando aqui na parede do vaso. Isso vai formando uma placa. Essa placa, ela vai enrijecer, quer dizer, então, que essa porção desse vaso aqui, ela já não tem a mesma elasticidade. Consequentemente, também eu vou ter uma diminuição, né, do calibre desse vaso, porque agora parte dele está obstruído aqui por uma placa, né, de LDL, gordura. E dentre as consequências que a gente pode enxergar, né, desse problema, estão as doenças cardiovasculares, o infarto do miocárdio, né, que é o músculo cardíaco, e também a possibilidade da ocorrência dos acidentes vasculares encefálicos, né, que antigamente eram conhecidos como AVCs. E esses problemas, eles vão acontecer dependendo muito do local de deposição desse LDL, né? Em contrapartida, a gente tem o chamado HDL, que é o colesterol bom. O HDL é uma lipoproteína de alta densidade. Elas são transportadoras de fosfolipídios, né? Mas elas também podem transportar colesterol quando este se encontra em altas concentrações no sangue, né? Isso quer dizer que o bom colesterol, ele capta o excesso de colesterol do sangue, leva esse excesso para o fígado,
favorecendo a sua eliminação junto com a bile. Então, o HDL, ele retira o excesso de colesterol do organismo, impedindo que ocorram problemas tais como a aterosclerose que a gente já falou. E por isso ele é chamado de colesterol bom, né? Então, todas as vezes que a gente faz a pesquisa de colesterol, né, mediante retirada de sangue, a gente faz a medição do HDL e do LDL. E a gente sempre espera que o HDL esteja alto, enquanto o LDL esteja em números mínimos, né? Isso vai indicar que esse indivíduo ele não sofre de nenhuma dislipidemia, né? Nenhuma alteração de colesterol, e ele é um indivíduo que tem menor predisposição à aterosclerose e aqueles problemas que a gente citou, né? De infarto, de AVE, né? E obstrução de vasos importantes. O último grupo, perdão, o penúltimo grupo de lipídios que a gente vai falar é o grupo dos fosfolipídios. Os fosfolipídios a gente vai abordar bastante na hora que a gente estiver estudando a estrutura da membrana celular, né? E os fosfolipídios, eles compõem, então, a bicamada lipídica que reveste todas as nossas células. Esses fosfolipídios são formados também a partir de hidrocarbonetos de cadeia longa, que tem uma extremidade polar, né? Então, quando essa bicamada aqui se forma, eu tenho uma porção apolar extensa, né? Que ocupa a maior parte da espessura da nossa membrana celular, e eu tenho aqui cabeças polares, que estão representadas por essas bolinhas azuis, que estão voltadas tanto para o meio interno quanto para o meio externo da célula. E a última classe dos lipídios que a gente vai estudar é a classe dos carotenoides. Quem são os carotenoides? São pigmentos fotossintéticos, né, de cor vermelha, laranja e amarelada. Eles vão estar presentes nas células de todas as plantas, mas em maior quantidade naquelas plantas que têm essas tonalidades, do amarelo até o vermelho, né, e arroxeado. E os carotenoides, eles vão, assim como a clorofila, atuar na captação da energia luminosa para a ocorrência do processo fotossintético, né? Talvez o caroteno que vocês mais conheçam é o beta-caroteno, né? Que é o pigmento alaranjado, vai estar presente lá na cenoura, né? E o fato desse caroteno ter essa coloração alaranjada favoreceu, né, a criação daquela marca de bronzeador cenoura e bronze, né? Cenoura e bronze, ele faz referência, né, à presença de caroteno, que é um pigmento que vai favorecer aí a absorção da energia luminosa, né? Na nossa pele, vai favorecer aí então a captação da energia luminosa, né? E a aquisição daquela coloração bronzeada, tá? E esse beta-caroteno, ele é um importante precursor da vitamina A, que é a vitamina retinol, né? E esses carotenoides, eles são responsáveis pela coloração da maior parte dos frutos que nós conhecemos, tá? Então, pessoal, com esse último slide, a gente encerra, né, o estudo dos lipídios. Eu espero que vocês consigam executar todo o resto do plano, né, de estudo, realizando os exercícios, e não se esqueçam de enviar para mim as dúvidas que eventualmente, né, tenham permanecido referentes a esse conteúdo, ok? Cuidem-se!